Então é isso aí, galera. Deixe sua opinião, deixe seu comentário, se inscreva no canal aí. Sinta-se à vontade para estar interagindo aí e expressando a opinião de vocês aí. Aqui, galera, vocês veem os buracos aí, ó, onde que os veículos deslocavam para os acostamentos aí, para estar conseguindo sair, né, de alguns buracos aí, né. Aí vocês veem pneu aí, ó, provavelmente é veículo que estourou o pneu aí, né, ó, tamanho dos buracos. À noite ainda piora mais ainda a situação, porque a visibilidade dos motoristas aí são bem limitadas, né? Então a gente gostaria de parabenizar 12 mix, né? 12 mix concretos aí, né, para participação, né, na ajuda da manutenção aí, porque isso aí não é trabalho dela, e sim trabalho do governo de fazer esse trabalho aí de manutenção da rodovia aí. Aí, galera, ó, que triste situação aí, ó. Olha aí pra vocês verem a situação que se encontra a rodovia aí, bem crítica mesmo, viu? Casa da Tia Rosa. Olha aí, galera, a situação complicada aí. Que se encontra a rodovia aí. Aí vocês veem os veículos, né, tem que sair, né, de um lado da pista para o outro lado, para estar saindo fora dos buracos aí, como vocês podem tá vendo aí, o caminhão, a carreta passando com bastante dificuldade aí, ó. Vocês veem a nuvem de poeira aí, ó. Olha aí pra vocês verem a atual situação que se encontra a rodovia BR-265 na cidade de Lavras aí, certo? Aqui é um antigo parque de exposição, né?
Então ali, galera, tá vindo um caminhão da 12 Mix Concreto. E aqui também tá vindo outro, né? A 12 Mix Concreto se encontra aqui nessa parte. E a gente vai postar o conteúdo aí dessa empresa aí também, né? Divulgar ela aí, né? Que tá fazendo todo o seu trabalho aí de ajuda no... na tapagem de buracos aí pela rodovia. Vamos reduzir aqui a velocidade pra gente não pegar tanta poeira assim. Mas infelizmente a gente vai pegar. Não sei como é que vai estar a lente da câmera aqui. Olha para vocês verem a gravidade aí, ó, dos buracos na BR-265 aí, pelo trecho de Lavras a São João del Rei. Então é isso aí, pessoal, aqui a gente está mostrando para vocês a atual situação da BR-265. Aqui tá pegando só o 3G, senão a gente ia fazer uma transmissão ao vivo aqui mostrando para vocês aí a atual situação que se encontra a rodovia aí, né? A dificuldade que os veículos encontram. Olha aí para vocês verem a fundura dos buracos aí, né, da BR-265. Então aqui, galera, os veículos, resumindo, um vai para o lado da pista, vai para o lado contrário, para estar saindo fora dos buracos aí, ó, como se encontra aí a fundura dos buracos aí. Lembrando que a sorte é que não está chovendo. Se estivesse chovendo, ia piorar mais ainda a situação da rodovia aí, com os veículos trafegando por ela aí. Então é isso aí, galera. Deixe seu like, sua opinião, seu comentário. Então eles fizeram uns locais aí para tá saindo nessa água aí, né, que tá causando esse problema aí na BR-265 na cidade de Lavras aí. E agradecer também, né, as pessoas que estão se empenhando, né, nesse trabalho aí, né, de recuperação para que os motoristas possam estar conseguindo pelo menos um pouquinho de melhora, né, na sua condução. Olha para vocês verem de ambos os lados a fundura dos buracos no acostamento da rodovia aí. Mas, repetindo, é tampar o sol com a peneira. Enquanto o governo não criar vergonha na cara e refazer toda essa rodovia, isso aí de nada vai adiantar. Isso aí é questão de pouco tempo. A rodovia vai continuar aumentando cada vez mais esses buracos aí. Porque olha aí para vocês verem, ó, a fundura dos buracos, eles fizeram o tampamento, aí para você ver o tamanho dos buracos aí.
Eles fizeram o tampamento dos buracos aí, mas alguns pontos vão subir e alguns pontos vão afundar, certo? Então a solução é refazer essa rodovia, duplicar ela, privatizar, o que seja melhor para que os motoristas possam estar trafegando. Nem que você tenha que pagar pedágio aí, mas que você não corra um risco aí de se acidentar, estourar um pneu e ter prejuízos materiais ou até prejuízos maiores aí, né? Então é isso aí, vamos mostrando para vocês a atual situação da BR-265 aí. Na localização de Lavras a São João del Rei. Então é isso aí, galera. Muito obrigado a você que vem se inscrevendo e vem comentando nossos vídeos. Tamo junto aí, vamos que vamos, hein? Mostrando a atual situação que se encontra aí a BR-265 entre Lavras e São João del Rei. Isso aí, a gente vai continuar mostrando aí pra vocês, só que a gente vai transmitir agora ao vivo. Nossa, sapato ficou roxo. Então é isso aí, galera. Fiquem todos com Deus. Forte abraço, valeu e fui.